Um dia, depois do almoço, fui tirar uma soneca. Havia uma sacada do lado de fora da janela do meu quarto. Quando eu levantei, vi algumas criaturinhas em torno da sacada. Haviam caído migalhas na minha refeição e os passarinhos comiam-nas ativamente, chireando em torno delas. Enquanto saltitavam, eles chireavam e faziam um monte de ruídos e alegria. Disse para mim: muito bem, já que não posso encontrar nenhum ser humano, tentarei fazer amizade com esses passarinhos. Levantei-me e fui saudá-los, mas num instante todos voaram. Então tive uma ideia. Peguei um pouco de arroz que sobrava e passei a colocá-los em fileiras, com os poucos grãos na primeira fileira, aumentando gradualmente o número de grãos à medida que se aproximavam da porta de entrada. Escondi-me atrás da porta e observei-os vir. Eles logo se reuniram de novo. Eu disse: é a minha oportunidade. Saí para tentar fazer amizade com eles. Mas, assim que me viram, todos fugiram. Alguns se empoleiraram nos ramos da árvore ao lado da sacada e ficaram me olhando, como se estivessem tentando saber qual era a minha intenção. Cada vez que me aproximava deles, eles voavam, e cada vez que eu ia embora, eles voltavam. Isso repetiu-se várias vezes. Eu queria pregar para os pássaros. Ia dizer-lhes: passarinhos, não tenho nenhuma intenção especial em fazer isto. É inverno na montanha e a comida é escassa. Tenho comigo bastante comida e quero compartilhá-la com vocês. Acalmem-se e venham. Só lhes peço uma coisa: que comam e que eu possa sentar-me no meio de vocês. Quero ouvir suas canções e observar suas brincadeiras. Venham, vamos ser amigos. Mas os pássaros não vieram. Eles não me entendiam. Tive de desistir. Mais tarde, tive certa percepção interior. Comecei a pregar para mim mesmo: esse meu corpo é muito grande. Se pudesse esconder-me dos meus 1,80 m até o tamanho de um passarinho, até mesmo transformar-me num passarinho, eles não se assustariam com a minha presença. Então eu poderia contar-lhes a intenção do meu coração e poderíamos passar os invernos juntos aqui no Monte Luchan. Hoje temos um problema parecido. Se Deus continuar Deus, nunca poderemos entendê-lo. Se Ele nos falar na sua língua, estaremos totalmente perdidos. Se Deus quer revelar-se pela linguagem oral e ter comunhão com o homem, ele deve encolher-se a tal ponto que ele e o homem tornem-se iguais. Somente assim ele será capaz de falar a nós e contar a respeito de si mesmo e dos mistérios do universo.